O Stormer, uma outra questão também, acho que interessante a gente trazer aqui à tona. Até essa semana o Marco estava falando exatamente. Eu acho que foi com o Marco que eu estava conversando, né? Geralmente, quando a gente hoje está com 4 milhões de CPFs na bolsa, muita gente entrando para a bolsa, muita gente precisando de informação, muita gente que ainda nunca passou também, às vezes, por momentos, né, turbulentos e que chega nessa hora, vê seu dinheiro, às vezes, né, sumindo ali, derretendo, se desespera e prefere vender. Tá vendo uma Selic alta? Ah, eu vou para uma renda fixa. Só que quando essa pessoa abriu uma conta num banco, numa corretora, ela preencheu um formulário e ali na hora de preencher o formulário, todo mundo gosta, tem apetite ao risco. Na hora que chega o risco, a pessoa percebe, não é para mim, muitas vezes, e fica com esse medo e vai para uma renda variável, quer deixar um pouco, vai para uma renda fixa, quer deixar um pouco na renda variável, mas não sabe como calcular. Ela vai pelo estômago mesmo nesse cálculo? Existe uma base ali que talvez a gente pudesse trazer de informação para essa pessoa, quanto que eu deixo numa variável do meu patrimônio, quanto que eu deixo numa fixa, né? A gente vê numa Selic alta, muitas vezes a fixa acaba atraindo, muitas vezes esses investidores, principalmente, né, quem está começando aí no mercado financeiro. Existe uma conta, um percentual? O que que você poderia falar para esses investidores, Stormer, de uma divisão aí de onde aplicar aí seus recursos? Eu acho a tua pergunta absolutamente pertinente, porque é uma dúvida que muitas pessoas têm. Tá? O que acaba acontecendo? Eu vejo que, infelizmente, existe no Brasil e no mundo hoje uma característica muito de polarizações extremas. Ou seja, ou você é a favor disso ou você é contra daquilo. Ou você faz isso ou você faz aquilo outro. Quando, na verdade, as pessoas um pouco mais parcimoniosas, as pessoas um pouco mais inteligentes, elas procuram realmente substituir a palavra ou pela palavra e. Então as pessoas perguntam: eu coloco tudo em bolsa ou eu coloco em renda fixa? Bolsa e renda fixa. Ah, fundo imobiliário ou bolsa? Fundo imobiliário e bolsa. Ou seja, no momento que você substitui a palavra ou pela palavra e, você acaba sendo beneficiado pelo maior almoço grátis que existe dentro do mercado financeiro, que é a diversificação. E próprio Aristóteles dizia o seguinte: tá? A virtude nossa, Paula, não se encontra nos extremos. A virtude nossa encontra-se no meio, no caminho do meio. Nem a coragem extrema é a virtude, e nem a covardia extrema é virtude. O meio do caminho acaba sendo a virtude. Então, quando a gente fala de meio do caminho, a pessoa não deve nunca colocar 100% do seu capital em bolsa, e tem gente que faz isso. A pessoa não deve colocar nunca 100% do capital em cripto, e tem gente que faz isso. E nem tampouco 100% em renda fixa. Então, a grande dúvida que existe é quanto que eu vou estar aportando nas diferentes estruturas que existem, tá? Vai depender muito da idade da pessoa, Paula. Uma pessoa com um pouco mais de idade, 70 anos, 60 anos, não pode tomar tanto risco, não pode tomar tanta volatilidade. Então, para essa pessoa, o componente variável, o componente de ações, o componente de fundo de investimento de ações, o componente de criptomoedas tem que ser bem menor. Tá? Quanto menor? Os planejadores financeiros mundiais têm uma característica, uma regrinha que seria mais ou menos a seguinte: tu pega 100 menos a tua idade. Então, digamos, um sujeito com 30 anos de idade, 100 menos 30 daria 70. Esse sujeito teria que ter 70% do seu patrimônio em renda variável. Um cara com 70 anos de idade, 100 menos 70, teria que ter no máximo 30% do seu patrimônio em renda variável. Só que essa regra que eles colocam, Paula, é porque lá a renda fixa não rende praticamente nada. Lá a taxa de juros é pateticamente baixa. Então, por isso, eles são obrigados a colocar mais patrimônio deles em renda variável do que nós, Brasil. Nós, brasileiros, somos beneficiados pelo paraíso mundial da taxa de juros. Nenhum lugar do mundo, literalmente, você tem taxa de juros tão favoráveis para o investidor quanto no Brasil. Então, aqui não faz sentido a gente colocar 70% do nosso patrimônio em renda variável. Não faz sentido colocar nem sequer 50% do nosso patrimônio em renda variável. Para a maior parte das pessoas, eu diria que entre 20% a 35% seria investidor agressivo. Ou agressivo. Tá? Eu, por exemplo, trabalho com no máximo 35%. Isso que eu vivo de mercado. É. Só que eu vejo as pessoas cometendo o grande erro de enfiar tudo que tem na bolsa.
E por que, que é bom manter só 30% renda variável? Porque o restante fica em renda fixa, e quando o mercado dá uma pancada para baixo violenta, cai 60%, ela consegue trazer o dinheiro da renda fixa um pouco mais para a renda variável, e daí você tem dinheiro para comprar excelentes empresas por preços contados. Essa é a lógica da coisa. A gente tem que olhar a floresta, não apenas a folhinha da árvore que a gente está olhando. Maravilha!